E aí galera, beleza? Vou mostrar para vocês como a gente pode fazer uma ligação de rádio de carro em uma caixinha de som para tocar dentro de casa, sem precisar de fonte de computador para ser ligado. Vou mostrar para vocês aqui. Primeiro você vai precisar de duas fontes. Não importa se é de carregador de celular ou se é só de videogame. Você vai precisar de duas fontes. No caso eu usei uma de videogame antigo e uma de celular. Ambas com 6 volts cada 6 volts cada uma. Não sei se vai dar para vocês ver aqui. Vou tirar aqui. Ó, no caso, né? Bom, não dá para ver direito porque o celular não ajuda muito. Mas ambas com 6 volts cada uma. Então eu cortei as pontas delas aqui e liguei. As duas fontes primeiro foram negativo com negativo e positivo com positivo. E depois eu fiz a ligação direta no toca CD de carro. Como vocês podem ver aqui. Eu liguei normalmente, normal mesmo, gente. É o negativo com negativo, no caso esse aqui. Esse negativo das fontes no negativo do rádio. E positivo das fontes no positivo do rádio. Aí eu vou ligar agora para vocês verem aqui como é que eu não tô mentindo para vocês, galera. Olha lá, funcionou a fonte certinho. Aí a gente vem aqui, liga o rádio. No caso está pegando o rádio aqui. Vou colocar o pendrive para tocar. Coloquei o pendrive, belezinha. Aí tá tocando. Aí galera, o radinho funcionando, belezinha. O radinho funciona, que é uma beleza. Ó. A caixinha normal. O radinho tocando, filé, filé, filé. Aqui você faz a ligação normal também, ó. Os fios das caixas de som que sai do rádio, que são os dois verdes, na caixinha normal. E mostrar pra vocês aqui, ó, dá um sonzinho até filé, hein? Segura aí, galera. Galera, é isso aí. Brigadão e até o próximo vídeo. Valeu!